Sabe aquele ditado que diz, o jogo só acaba quando termina? Foi assim a realidade de Praia Clube e Tubarão para chegarem nas quartas de final da Liga Nacional. Do lado da equipe de Uberlândia, participações decisivas do artilheiro Zazá, que fez esse gol aí no último minuto do jogo contra o Moarama. E também do goleiro Gustavinho, que garantiu a vaga com essa defesaça no tiro de 10 metros nos segundos finais do confronto. Salva a equipe do Praia Clube! E o Tubarão também precisou de tempo extra para passar de fase. Após dois empates durante 80 minutos contra o São José, Paquito e Pichotti mostraram sangue frio para marcar na prorrogação e botar os catarinenses nas quartas de final. Agora, a briga dos dois times é por um lugar entre os quatro melhores do Brasil, em outro confronto que será marcado por muito equilíbrio. E quem ganha com isso é, claro, você, fã do melhor futsal do mundo.